It's Terminal 5. Yeah. E eu estamos indo para Los Angeles na E3 encontrar vários amigos. I've been having trouble sleeping, 'cause all I think about is you. It's all I know how to do. Galera, chegamos em Los Angeles. Olha esse quarto, que fenomenal. Vamos começar então pela entrada. Olá. Temos algumas comidas que são muito mais caras no hotel do que fora, então não vou comer nada daí. E aqui, né? Singela vista, singela decoração, singela mesa, singela tudo. Olha isso, galera. Ali, pra quem... Não sei se vocês conseguem ver, mas a plaquinha de Hollywood tá ali, ó. Que irado. É lá que nós vai voar com drone. Hoje a gente vai encontrar o pessoal pra ver Game of Thrones. Eu não dormi nada no avião. Eu não dormi nada. Vou comer alguma coisa. Vou montar meu setup, botar as coisas pra carregar. Porque amanhã, cedinho, começa a conferência da Microsoft. Empolgadaço. E vamos que vamos, galera. Tô muito feliz. Eu pedi um hambúrguer e um suco e olha que, tipo, vem numa cestinha mó bonitinha. Vou fazer um unboxing aqui pra vocês. E aqui, o hambúrguer. Ô, Pili, o Mário já quer jogar? Pronto. Aí, o Starbucks é 24 horas? Você vai gravar? Ô, mó carro de mãe. Tá. É, mó carro de mãe. Mó carro de mãe. Vai levar o menino na escola? Vou. Racha de youtuber. Vai levar o filho pra escola. 24 horas. Racha de youtuber, vai, Castanhari. Aí, seguimos aí, tá vendo aí, Malento? Tem que botar pra funcionar dele, que nem o dele. Por que calibrar? O seu não funciona? É porque eu não nem abri ele ainda, preciso calibrar nessa daqui. Essa aqui eu nunca usei, né? Oh. Não, a gente vai calibrar esse treco hoje. A gente vai calibrar tudo. Tô até com vergonha, Malento, de ficar filmando com minha GoPro. Ah, que isso. Antigamente todo mundo usava a GoPro. Galera. Você tirou a GoPro na mesa. Não, é. Aí eu falei, Ratinho, qual foi? Esconde isso aí. Vergonha, esconde isso aí. Todo mundo tá meio assim. Ninguém mais usa GoPro pra fazer daily vlog. Eu fiquei muito triste. Galera, a gente tá... Vocês não devem estar entendendo nada. Não é por isso um monte de youtubers. Mas a gente tá indo agora pra um cassino. Que não, a gente vai no cassino mesmo, é isso? Então, o hotel dele é tem um cassino lá, mas... O hotel é chamado cassino, mas isso. O cassino é só um adereço. Ah, pra onde a gente vai, aí já vai estar com Deus mesmo. Esse... Não, você vai toda... Jogada da partida. E aí hoje no aeroporto, né, ontem no aeroporto, não esqueceu de desativar o silencioso, depois que você instalou, você muda. E aí a gente teve que parar a nossa mala longe da gente, porque tava lotado, e ela pita, tá distante do celular, começou a pitar no avião, pip, o avião decolando. Eu falei, Leão, pelo amor de Deus! E aí? Pegaram? Os Estados Unidos, ele foi rápido e foi silenciou o celular. Mesmo no avião decolando ali. Começou pipi, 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 eu falei, vamos ser presa. Bem, vai ficar fofo. Você no meio da tela mesmo sentado aqui, ó. Ah, tá. Tá? Sentado, pode sentar. Senta na virilha do Leão. Isso. Apareci? Apareceu. Caralho. Aí essa foto da cabeça é gigante. Nilce e Maria. Vamos lá. É bizarro isso, Maria. Então, você é outra. Mas tá. É porque eu tô com saudade. Vocês. Mas ela vai falar. Que você tá se... Não, tem que esperar o caçanhada. Ele tá vindo, só tá bom. Então ninguém sai dessa posição. Pera, minha posição guarda aí, o meio da perna do Leão. Opa! Essa é a sua posição. Ela sempre foi a sua posição. É isso que dá, ficar jogando videogame, tá entendendo? Aí, na moral, pega uma faca ali. Ô, na moral! Nós estamos em Chernobyl! Faz o nostalgia Chernobyl! Ô, faz o nostalgia! Galera, pode ter sido meio caótico o episódio em termos de ordem cronológica, mas espero que tenha ficado legal. Eu juro que eu não sei se ficou, mas espero que tenha ficado. É isso aí, a gente vai concluindo aqui por hoje. Tem esquerda. Esquerda, rato. Left. O dia zero da E3, que não começou, começa amanhã. Lembre-se de deixar o quê? O like.
Sim. E é isso, eu sou o André Pili, tô muito bacana, muito legal. Tchau. Que voz fonha! É que eu tô, mano, eu tô mal.